Gente, eu tô adubando aqui meus Dendrobiodegese, né? E bem no meio, gente, tinha uma florzinha. Olha isso, gente. Olha que gracinha, né? Não é nem época de floração, né? Olha só. Tava adubando e apareceu essa aqui, né? Eu tô aqui, tá meio sujinho já, né? Meu telefone, eu mexo com ele, ele é embaixo. Meio sujinho, né? Então, eu tô pegando elas daqui. Ó, vou até mostrar pra vocês. Ó. Aí eu tô já colocando todas elas aqui assim, ó. Essas são todas grandes, ó. O pessoal tá disponível para venda, tá? São todas adultas. Essa aqui eu tô colocando já um bocachinho, né? Que o bocache é a liberação lenta, 3 meses, né? Então, na época da floração, ele já vai estar bem forte para florescer bastante, né? Ó. Olha que bonitinho. Então, tudo adubadinho, tudo bonitinho, tudo lindo, né? Olha. Tão bonito. Então, quem for querer, pessoal, é só me chamar no WhatsApp, tá bom?